Oi, gente, tudo bem? Mamãe. Eu nem gravei vlog pra vocês, que eu tava na correria ali me arrumando. Você quer ficar com azul? Vou gravar pra vocês hoje um vlog do meu dia. O quê? Isso. Quer? Tô aqui no Lucas, estamos no carro, vamos no zoológico. Você quer banana? Botei essa blusa, esse short aqui. Tô com short aberto, gente, porque... Não sei, mas eu tô com short aberto. Eu vou comer, Thaísa. Vou gravar pra vocês hoje. E vai ser a primeira vez da Isa no zoológico. Suco. Então. Eu já fui um dia com a minha professora na minha escola. Carol já foi com a escola. Eu não sei um bicho. E a Carol já foi com a escola e já foi uma vez comigo e com o Lucas. Quando eu era pequena. É, a Carol tinha cerca de uns 2 anos e pouquinho, por aí. E hoje é a vez da Isa conhecer o zoológico, porque eles não conhecem. Um pouquinho do meu. Então é isso, tá? Vou gravar pra vocês hoje. Amanhã vou gravar um vlog diferente, porque amanhã é dia parecida. Vamos trocar? Então hoje já encerra esse vlog e amanhã eu volto a gravar outro vlog. Eu quero comer também. Tá, então é isso. É, estamos saindo aqui agora. Sobrou um pedacinho pra você, tá, Isa? Come. Come super. Que bicho é esse? Esse é o salmão de coleira. Que bonitinho, não dá nem pra ver ele. Se... Vamos ver o outro. Menininho, ó. Fazendo carinho. Folgado, parece você me coçando. Parece você sendo coçado. Esse é o sagui de Serra Escuro. Esse é o mico-leão de cara dourada. Olha, neném. Da minha escola, ela tá aqui. Que rica, a escola. Ela tá aqui. Gostou? Olha, mamãe, macaco. Tem outro macaco ali em cima. Vai ficar aí? Mas aqui, ó, aqui embaixo, ó. Tem mais aqui, não tem só essa. Tem a casinha deles ali pra quando estiver chovendo. É mesmo, tem uma rede ali, ó. Tem uma rede. Aqui é a cobra, tá dormindo bem aqui, ó. Aí aqui tem outra cobra. A iguana lá, cara, lá em cima, lá, o pé dela. Não, ali, ó. Tá vendo o pé dela verde, diferente do galho? Tá aqui. Ela se camufla, velho, no galho. Nem parece que é iguana. Iguana? Olha a iguana ali. No tronco de cima. Tá vendo? Tem tartaruga, mãe. E uma tartaruga. Eles deixaram a tartaruga aqui. Acho que é jabuti, não? Não, é tartaruga mesmo. É tartaruga. Tá um pouco a água. Papai. Oi. Vamos olhar pra cá primeiro, cara. Eu tô fazendo salgadinho. Aqui, só pode deixar na água. Sofia. Mamãe. Sofia. Aí, Carol. Vamos. Desce. Sofia! Vamos. Você viu como o sagrado? Olha lá, mãe. Sofia! Ai, que nojo. Ai, que nojo. Essa sujeira aqui é chocolate, não é sujeira de sujeira, não. Eu quero água. Quer água? Quero. Olha. Chama o macaco. Chama o macaco. Chama o macaco. Isso não é macaco. Pode ser, é gato do mato, filho. Gato do mato? É. Ele machuca também. Quero ver a cara dele. Ele machuca. Ele machuca e ele morde. Ele ameaça. O dente dele é fininho, por isso que machuca. Ameaçada. Sério? É, olha lá, ela vindo ali, ó. Cadê? Ali, vindo ali, ó. Oi. Ali, Carol, ó. Ali, ó. Nossa. Anta.
olhando. Ó, ela tá olhando pra cá. Olha o tamanho dela. Ó, a cerca elétrica aqui pra ter perigo delas. Delas o quê? Delas assim, tentar rasgar aqui embaixo. Elas rasgam a espinha dela. Uma navalha. O leão é uma cerca elétrica em cima lá. Acho que o leão não consegue pular igual a onça pula, não. Leopardo, onça, eles pulam alto. Ô, tá dormindo, nego. Oi, Steph, vem cá. Olha, pai. Olha a onça, ó. Olha. Você é louco, chama, mano. Parece a Missy. Não parece a Missy? Tipo, o jeito, ó. A Missy é magrela, esquelética. Não, a cara. Nossa, a Missy parece um leopardo. Gente, zoológico até que tem umas pessoas, mas tá tranquilo. Tô chamando a onça mesmo, que é da Bacorra. Ai, gente, que preguiça. O tempo tá bem nublado aqui, mas tá gostoso, tá quente. Olha, tem bastante gente, porque tá a onça até ali. Que bicho é esse aqui? Coati. Nossa, que fedor. Coisa de merda, merda. Quê? Adorei. Seus pássaros agora. O outro ali. Ai, que lindeiro. Ai, passarinho. Sabia que ela pega na mão? Uhum. Eles são bravos? Não. É fruta, na verdade. Ela pega na mão. Já que fruta não tem problema, até porque tem fruta ali pra ela. Não pode jogar, você joga salgadinho, pipoca. Igual a mulher, sódio, tá dando. Tem um monte de coisa, um monte de sódio. Pois é, fruta não tem problema. Cai a pena, o pelo, a pelagem. Ah, tem um passarinho serrando lá dentro, lá, ó. Não é, ó. Carol. Vamos lançar, vamos. Põe ela um pouquinho lá pra ver se ela fica. Vamos lá. Ó, vamos. Carol, cuidado. Cuidado porque esse chinelo escorrega, né? Pizinho de sapato. Sozinha. Uhul! Pensou blum, blum. Vamos! Vai, você entrou aí, agora tem que sair. Sai. Vai. Vem, deixa que eu arrumo, vem. Não tem lugar, gente. Qualquer lugar que eu tô, a Isa quer mamar. É. A Isa não tem... Fala, oi, gente. Não, você vai derrubar meu celular, vai quebrar, Isabela. Pai! Deixa eu virar a câmera pra você mostrar. Deixa eu virar a câmera, peraí. Fala aí. Oi, gente. Vou mostrar pra vocês. Vou gravar. Grava pra ele. Grava. Oi, gente. Oi, gente. Oi, gente. Oi, gente. Tá gravando. Okay. Come.
Já amarrei meu cabelo porque tá muito quente. O Lucas trouxe uns amendoim, ó. Vou comer. Gente, viemos no mercado comprar uns negócios que a mãe tinha parecida. Aí viemos aqui no mercado. Estamos no açaí. Oi. Não tem papel? A gente veio no mercado aqui comprar uns negócios. Tô aqui no banheiro com a Carol. Gente, uma coisa que eu odeio é que todo lugar que a gente vai, a Carol quer ir no banheiro. Gente, todo lugar que a gente vai, ela quer ir no banheiro. Eu detesto isso. Ela acabou de sair do banheiro lá do zoológico. Aí, gente, tô aqui no banheiro com a Carol. Gente, ela tinha acabado de ir no banheiro lá no zoológico. Ela acabou de ir no banheiro. Você puxou a descarga? Deixa eu ver se consigo puxar. Gente, a situação aqui no banheiro. Eu não vou. Eu não vou em banheiro nenhum assim, sabe, gente? Não vou, não consigo. Só vou se estiver muito apertada mesmo. Eu só vou em banheiro de shopping. Eu só vou em banheiro de shopping, gente, que é bem limpinho, sabe? Olha isso aqui. Não vou, não vou. Eu tava brigando com o Carol aqui pra poder dizer pra ela que a gente tem que evitar nesses banheiros, sabe? Que usa muita gente. Porque não é bom, a gente não sabe quem sentou. Você viu a situação do banheiro aqui? Não vou. Gente, a Isa tinha dormido, mas aí eu peguei ela pra dormir no colo, ela começou a chorar porque queria voltar pro colo da Carol lá. Agora tá fingindo, eu acho, mas eu já acho que ela dorme de novo. Gente, paramos aqui no Mac, ó, da Fernão Dias. Quem é aqui de São Paulo vai conhecer, perto do Jaçanã. Porque o Mac tá com um Tiquinho Júnior e um refil de uma coca de 300ml por R$7,90. Aí aqui costuma ser R$7,90 só o lanche, né? Aí eu dei o dinheiro pro Lucas lá pegar pra mim e ele foi pegar pra Carol. E, gente, eu tô com um calor que vocês não tá entendendo o calor que eu tô, não. Eu também. Ó, a Isa. As duas estão sentadas lá na frente, no banco do Lucas. Mas é isso, gente. Gente, olha aqui, eu tô aqui. Eu tô aqui brincando de giro-giro. Quando eu estiver vindo por si, esconder. Aí, gente, nós passamos no mercado, comprou as coisas pro Lucas fazer batata com cheddar e bacon na casa dele. E comprou umas coisas também pra fazer palha italiana. Lucas quer que eu faça palha italiana, então irei fazer. É isso. Oi, gente, já estou aqui no Lucas de volta e vou encerrar para vocês esse vlog do zoológico, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam do like, se inscrever aqui embaixo no canal, se não for inscrito ainda. Deixar o comentário de vocês também, tá aqui dando mamar pra Isa. Ela quer ficar escondendo tanto. Então é isso, gente. Tá? Amanhã eu vou começar outro vlog. É isso, minha galera.